Vai. Comprei aqui o cigarro aqui, mano. Vambora? Vamos. Só vambora, vamos, aí. Mano. Caralho, aí. Ô, Léo, tem que parar com essa porra aí. Fumar é like, vi. Tô usando. Fumar é vida. Crack. Não, crack não. Só um beckzinho, um cigarrinho, pá. Ah, um beckzinho é bom, velho. De vez em quando, pra dormir. Todo dia é foda, né? É, mano. Ar-condicionado desse carro é forte, né, mano? É, velho. Olha lá. Chega, faz barulho, velho. Poxa, olha. Ah. Esse Vitor é safadão, ó. Tem dois câmbios. É, um é pra sentar e o outro é pra passar. Ô, louco. O outro é pra segurar, olha lá. Eu também não entendo porque esse carro tem dois. É porque tu pode jogar no manual e no automático, né? Não, é porque o outro tá com o eu vou te enganar. Esse carro tá BA, mano. A correia desse carro tá miando, velho. Olha lá. Tá ouvindo? Tô ouvindo, ele passa no sinal varado, fi. Mano, o carro eu pago a porra das multas desse carro, cara. Pô, tu já perdeu a carteira então, né, mano? Sei lá, cara. Ó, e tu não tem uma boa lembrança. Os outros te chamavam lá, tu era excluído do café, velho. Tu lembra disso? É, lembra lá da escola, velho. Ô, Léo. Excluído nada. Oi. O esquema desse carro aqui é porque uma marcha é pro 4x4. Ah, entendi. Ó, pra tu aqui, ó. É, pra tu. Não, mas não mexe nessa porra não, se mexer vai regular aqui o carro inteiro. Não, cara, olha aqui pra dentro, pra tu ver o que eu tô fazendo. Ô, vai se fuder. Tem como abaixar o vidro aí não, pra gente pegar um ar puro agora? Tá aberto porra, aqui. Porra, pegar um ar puro pra quê? Cara. Ah, pô, pegar um ar, né, cara? Pode fumar aqui dentro do carro ou não, né? Fuma, peraí. Eu não. Como é que tu vai fumar, tá louco? Fumar não. O carro do cara que tá cheirando a novo. Tá cheirando a cu essa marcha aqui, ó. Olha, mas foi você que sentou aí. Aqui, ó, a tampa. Olha, tampa aí. Aqui eu vou respeitar o sinal, né? Mas tu comprou essa calça que tinha pra homem, não? Tinha, por quê? Tu quer comprar pro teu marido? É. Ah, deve ser, né? Vambora. Calça de viado da porra. Ah, perguntou se tinha pra homem porque você quer comprar pro teu marido, né? Não, porque é calça de gay. É, ah, eu tô sei, gay, mano. Porra. Perguntou se tinha pra homem, às vezes ele quer comprar pro marido dele, Vitor, e a gente não sabe. Ah. Pior que não, mano. Pelo menos eu não tinha pirocão dentro do meu quarto, cara. Eu não tinha não, cara. É, esse ó. Ih, se entregou. Cai fora que esse carro. Cai fora que agora não é mais daquela casa não, agora é aquela mansão lá que eu tô agora. Aham. Aí tu não levou não os pirocão pra tua casa. Não é meu, porra, aquela porra era da casa. É, tu dormia lá, Vitor. Dormi porque a gente teve uma briga, né? Que eu ia dormir no outro quarto. É, tava drogadão lá. Ó, oh, a correia do carro, como é que chora? Eu tenho que mandar mexer nessa área desse carro, mano, tá foda. Você que merda é essa não. Momento, Tem que mandar mexer, velho, isso vai te estourar, mano. Leva lá na oficina do cara de panela. É? Tá foda. Caralho, essa cachoeira. Panela. Da cachoeira longe para a caceta, mano. Vamos tocar fogo naquela oficina, mano. Tô boladão. Pau no cu. Ué, vai tocar fogo nela por quê? Porque é, o dono lá é um pau no cu. Ah, tá. Não gosto dele, não. Olha! Ah, mano, tu vai, a gente vai ficar na mão, mano. Eu não morro, no morro ela chia, mano. Para esse carro um pouco aí, velho. Vai arrebentar essa correia aí, mano. Vai não, vai vindo com o meu, velho. Vai, velho, vai sim, velho. Ô, Vitor, deixa eu ir no balanço aí, velho. Tá chorando aí, velho. Beleza, não, como achei que eu tenho... Quer ir dirigindo? Não, vai não, tu, não, velho. Vai que o carro problema quebra essa... tu bota pra mim. Cê é louco? É, problema é essa correia aí, velho. Olha lá. Do nada a correia começa a miar, velho. Cara, acho que vou ter que parar um pouco. Calma aí, acho que eu vou ter que parar pra mijar, mano. Tá foda aqui, tem eu tô querendo mijar. Não, vai embora, olha o vento do ar-condicionado, fortão. Agora eu vou acelerar ela aqui, calma aí. Mano, tu vai encapar. Ó. Encoste. Mano, encoste vai. Mas vai deixar acelerar. O motor ligar, vambora, mano. Se quebrar, a gente pede um. Opa! Eu quero acelerar um pouco, aí, porra. Você drogou, né? Eu não. Ó, correia do carro,
Mano, vai arrebentar, vai arrebentar. Tô falando. Vai não. Vai arrebentar a correia do carro, velho. Na moral. Ô, vou esperar aqui um pouco, hein. Coloca o cinto aí, a gente vai morrer, velho. Tô vendo, velho. Não... Caralho, velho. Essa porra, mano, louca. Vai arrebentar a correia do carro. Olha, velho. Tá pichando já, muito, é mano. Aqui. Calma aí. Olha lá, olha lá embaixo a cachoeira. Aqui, ó. Vamos ficar. Oh, não, deixa o carro aqui em cima. Olha, rapaz. Vou desligar ele aqui, um pouco. Desligar, desliga ele aí, velho. Caralho. Olha, embaixo, olha, olha a cachoeira bonitona, mano. Olha lá, Léo, vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Vamos, velho. Vou entrar com, de roupa com tudo. É, também. Caramba, aqui é lindo, hein? Olha lá. Tem duas, mano. É, velho. Tô indo aí já, calma aí. Acho que vou ter que deixar. Deixa eu deixar o capô do carro aberto aqui, calma aí. Cadê lá? Deixa tira aberto uma selfie aí, tira uma foto minha aí. Eu não, sou fotógrafo. Ih, caralho. Eita. Caramba, eita, caralho, a correnteza tá me levando. Tá foda, velho. Caralho, velho, a correnteza me levou aí. Olha lá, molhou tua bolsa. Ai, maneiro, tem problema não. Deixei dentro do carro as coisas. Aí, vem pra cá, vem pra cá. Cadê? Bora vem pular? Aqui, vem aqui. Hã? Vai não, pular? Pula aqui na correnteza pra tu ver como é que é legal. Aqui, pula aqui na correnteza, ó. Pera aí, deixa eu subir aqui. Ó, ó, ó. Cadê? Dá um jacaré legal na correnteza. Pula na correnteza. Olha lá, caralho, Vitor não gosta d'água não, velho. Cadê o Vitor? Calma aí, porra. Fui deixar o capô do carro aberto, caralho. Eu fui deixa ver a correia. Deixa o carro ligar, é. Vê a correia aí, velho. Vai estourar esse carro qualquer hora, velho. Faz isso não, cara. Não, eita, cara. Eita, ali, eita, eita, calma aí. Eita, caralho. Voltei. Aonde é a outra? Aqui, ó. Ih, mano. Ah, aqui em cima? Acho que é pouquinho essa daqui. Eita. Bora, bora, bora. Ah, botar pouquinho. O corpo pra ralar aqui, velho. Botar o corpo pra ralar? Como é eita, caralho? Eu tô caindo, mal cheguei aqui. Ô, caralho. Eita, porra. Eita, velho. Olha aqui em cima. Super-herói. Caralho, tô todo molhado, velho. Vou esperar um pouco aqui me secar aqui, tá ligado? Vai se divertindo aí. Vai lá, mano. Vai lá, toma banho com o Vitor lá, cadê filho. O Vitor, velho? Calma aí, porra. Eu vim aqui em cima, cara. Aí. Ô, Léo, tá com a mão peguei limpa? Aí. Não, tá sujo. E essa luva voltei, aí, tá porra. Limpa, não? Não, tá sujo. Tá com a mão limpa aí, ô, viado? Não, tá sujo, cara. Vai se fuder. Queria mijar, vou mijar na água mesmo, que se foda. Mija na água, caralho. Não quer mijar na água porque não quer. Ai. Caralho. Eu vou pular aqui de cima, calma aí. Tem uma parte aquele aqui que é boa. Como? Maroto, filho. Aí, Dio, aí, chega aí. Olha aí, acabei de apertar, ó. Ah, eu quero um. Nossa, aí, é louco. Caralho. Caraca, né? Você dá boa? Tá. É porque eu vou dirigir, cara. Senão eu vou ficar, eu vou dirigir. Vou jogar essa porra dentro d'água, velho. Você é louco? Na moral, parece até a correia dentada do viado lá. É, jogar essa porra dentro d'água, não dá certo. Eu já ajeitei a porra da correia, cara. Eu tava solto aquela merda. Vamos lá? Vai embora já? Pô. O Vitor esqueceu de alugar o jet ski, velho. Ai, caralho, porra, eita, meu povo. Caralho, porra. Caiu todo. Caralho, mundo. Tá me querendo me dar caldo, moleque? Olha, errou. vambora. Caralho, te ligou o foguete no cu, caralho. Cara, ligou aí, o foguete no cu. Aí, rapaziada, aí, calma aí, calma aí. Vamos trollar alguém? Olha o que eu trouxe. Cadê? Um taser, mano. Bora? Vamos, quando parar na esquina, vamos dar um choque em alguém, mano? Vamos. Ô, louco. Vamos nessa. Ó, quando eu ver alguma... Peraí. Ah. Fala. Dá um choque no Vitor lá pra gente ver. Não, tá, cara. Maluco, cai fora, tá cai doido. Fora. Cachorro... O carro dele já tá miando. Ó, se tu ver alguém na rua aí, para pra me dar um choque, mano. Então tranquilo, entra aí. Entra aí, Dio. Caralho, maluco. Vai dar vamos choque. Vamos trollar, velho. Vou, pô. É só ele meter o pé, velho. Já marcou pra casa já? Passeando. É, bora. Tu para, eu vou descer pra filmar.
Bora ver. Ó, mano. Vamos pra cidade, vamos pra cidade, velho. Não vai vazar no YouTube, véio. É, eu mancho teu rosto lá. Não, tu embaça, velho. Você é louco? É, tá maluco. Vambora. Ó, eu vou cortar aqui. Carai! Tem que ir a milhão, velho. Depois que eu der o choque, hein. Tá porra 220 volts. Tá ligado que pode desmaiar, né? Não, desmaiar com certeza vai, né, velho? Encontrar alguma pessoa, para. Beleza. Aqui só vai, tem carro, velho. Vai pra perto da cidade, mano. Eu tô vai, indo, caralho. Vai, chave. Tem que achar alguém aí, velho, pra retrolar. Grita lá, trolei. Aí, vê se no posto não tem. Vai, vai, vai. Entra aí no posto. Acho que não tem ninguém não, tá vazio esse posto, cara. Não, tá vazio, tá desativado esse posto. É. Vambora. Acho que vontade. Tem um barzinho ali pra frente também. Quer ir lá nele? Vamos lá. É, se tiver alguém, só que lá tem uns motoqueiros meio doido, né, velho? É, mas se tu tá lá, a gente corre. É, os caras vão comer o nabo da gente. Tu não tem outro aí não? Vai me prestar? Tem não, só trouxe esse, velho. Cê é louco. Cara, cadê a porra do bar? Sumiu? Ah, tá ali na frente. É, mais pra frente. E aí, desce aí, desce aí, tem um bagulho aí. É, tem um deckzinho aí, tem um deckzinho. Desce aí, desce aí. Vou descer, pô. Não é possível que não tenha ninguém, velho. É. Tem, né, mano? Povo de interior é foda. É, essas casas aqui é só de... É veraneia, só pra passeio. Olha lá, tá vazio. Mas essa porra aqui, fim de ano, vai tá lotado, filho. Ah, quer ver? Novo vai. Quer ver o local? Tem local? Na praia. É, vamos na praia. Verdade, velho. Dá logo um choque térmico, tá ligado, boy? Nesse calor, pode ir, escrever, boy. Vem aí nessas casas aí. Vai devagar aí. Mano, onde achar é só parar, velho. Tinha um cuzão que morava por aqui, velho. Ah, é? Tinha mesmo. É. Ó um banco aí, será que tem ninguém não? Não, mano, corre de banco, tá doido? Vai que pensa que é assalto. Vai, acho vai, que ele tem doidão. Alguém ali, tem alguém ali. Aonde, aonde, aonde? No negócio de fruta. Vamos lá, vamos lá. É ali, tem. Filma aí, Gil, filma aí. Vou ficar aqui, peraí. Vou abaixar aqui, calma. Vai. Tá filmando? Tô, vai. Tá pegando lá? Tá pegando a cena lá? Vai pra perto. Ih, caralho! Eu tô atrás mesmo, vambora, velho! Vai, corre, Vitor! Vambora, corre! Vai, Vitor, caralho! O cara tá fedendo, velho! Viu isso? Viu aquilo? Viado, é muito maneiro, posso te dar um, mano! Não. Vou dar, mano! Vou dar um, velho! Vou dar. Caraca, tá, tu mano. Viu, mano? Caiu, velho. Cê é louco, eu vou ficar com isso aqui pro resto da minha vida, mano. Caralho, vou dar um no Vitor, velho. Não, faz isso não, caralho. Cê é louco, cuzão. Vamos na praia, vamos lá na praia, lá na praia. Tá doido, vambora, vamos pra casa, velho. Não, bora lá na praia. Não, vou dar choque mais ninguém, não, vou não. Bora lá vou pra não, mim. Deve tá vindo polícia, não, vambora. Bora lá pra minha casa lá, Vitor. É, vambora, cê é louco, rapá. Vão chamar a polícia, tu viu não? O cara caiu não, pra tu não, Gil? Caiu, fi. Tá porra 220 volts, velho, cê é louco? Peguei a cena, velho, vou ter que manchar teu rosto lá na hora. Tu lembra o caminho da tua... Ô, Gil, tu lembra o caminho da tua casa aí, mano? Sou vida louca. Oi? Lembra o caminho da tua eu casa lembro, aí, eu lembro, pode deixar, vai indo. Vai indo no pode reto indo, do Léo. Não é. Vai no reto do cara de panela aí. Vai embora, filho. Bora, mano. Dobra aí. Ih? É. É, vai embora, filho. Marcou o GPS aí? Não, né? Marcou, valeu. Agora dá pra ir. Eu preciso te ter. Meu fechamento. Caralho, velho. Dá logo um choque. Não, ô, porra. Baixa essa porra aí. Tem nenhum aqui que eu não. Cadê? Desce aí, Léo. Aqui, ó. Ó, o último, velho. O último. Pra dentro do carro mesmo. Tá filmando, Gil? Tá, vai. Vai. Ih, errei. Calma aí, caralho. Para o carro, caralho. Vai, caralho. Ai, caralho. Vambora.
Viu ele gritando? Não vou dar chá com mais ninguém, não. Eu vou dar no Dil agora, velho. Não, não. Tô louco. Não, caralho. Não, deixa eu dar um choque em tu, velho. Pra tu ver a força lá, que é. Dá. Já é, então. Só pra tu sentir a força. Beleza. Dá um no Vitor também, velho. Não, só em tu, Vitor. Só no Dil, velho. Você é louco? É, o cara aí toma remédio. Vai que ele... Vai que infarta. É. Mas é que é bom pro coração, velho. Caralho. Vai, filho da puta. Calma aí que eu vou dar só mais um, velho. Só mais um, vai. Nesse aqui, não... Vai, aqui, aqui, não. Escolhe um. Não gordo, chapéu. Não gordo. Anda um pouquinho. Não, vai, desce, bora. Não. Não, aqui mesmo, ó. Aí, porra, Vitor, para o carro, caralho. Bora lá, vai. Vai, Léo, vou filmar aqui. Vai. Não vai pegar, filma não, aí. Tem que ser de perto. Ataque do choque. Vai que eu andando. Vou encostar aqui, ó. Vai. Vai, caralho, entra. Caralho, velho, já dei, velho, cê é louco? Entra, caralho. É naquele lá de trás, dentro da frente. Vem. Vambora. Vai dar não? Vem com o carro, vambora, vem aqui, ó. Vem, vai. Dá logo, vai. Vem, ó, escuta o grito. Ih, caralho, corre. Vai, caralho, entra. Vambora, viado. Léo é maluco, velho. Tô vida louca, velho. Mas é vida fumou, louca. Véio, tá drogadão essa porra. Ei, fumei nada, aquele é orégano. Porra. Do Bob Marley. Cuidado pra não acertar o carro, caralho. Vou dar choque mais ninguém, não, filho. Só tem uma carga só pra me carregar. Só em mim. Tem agora. No final, velho. Só pra ele sentir o bagulho. Quero testar. Finaliza o vídeo, tu dá o choque. Já tá, é? Beleza. Aham. Uhum. Aí você aperta um e fica ele fazendo. Valeu. Dá o corte, vai. Mano, eu quero ver se tu vai aguentar, velho. Não sei, velho, se eu vou aguentar. Tamo chegando. É 220 aí. Volts. Calma aí que eu vou aumentar pra 300 volts, velho. Não, cara. Não, já aumentei, velho, você é louco? Cara, eu vou cair no chão, filho. Ah, não vai acontecer nada, não, velho. Não vai acontecer nada que você não queira. Nada. Deixa eu finalizar o vídeo e tu dá o choque. Não, velho, deixa eu dar logo um não, choque, cara, logo, velho. Não, cara, deixa eu finalizar, velho. Vai. Então, galerinha, se você não é inscrito no canal, se inscreve no canal, dá like no vídeo e compartilha com os amigos e é nóis. Vai, chove, gamer. Tá preparado? Tô, vai. Toma. Ah. Taking over, yeah, we're taking over the game.